os aplausos do povo, a nossa filarmônica Coronel Antônio Xavier de Macedo, animando o pavilhão de São Sebastião, hoje sexta-feira, 20 de janeiro de 2023, dia do nosso padroeiro. O maestro aqui, maestro, como é que o senhor está vendo mais um ano de festa do nosso padroeiro, o senhor numa regência maravilhosa aqui, com essa turma maravilhosa? Eu estou gostando demais, né? Eu já estou habituado com essa tradição, essa herança cultural daqui dos picuienses, né? O povo paraibano em geral. Tanto em Retreta, na Retreta, já estamos fazendo a segunda, também nos giros, nas alvoradas, né? Calor humano, é muito importante isso para nós que somos fazedores de cultura, somos artistas, somos músicos, é muito importante o calor humano, o pessoal prestigiando. Já o segundo ano eu estou gostando bastante, porque lá no meu estado não é tão assim, né? Então todos os paraibanos estão de parabéns, picuienses também. Com relação ao repertório, há uma variedade, como é que o senhor mistura o clássico com o popular, como é que o senhor faz o seu repertório? É meio variado o meu repertório, né? De acordo com o nível da banda, mas eu procuro mesclar as músicas nordestinas, né? Como foi o Don Gival Dantas, nós vamos tocar agora Onde Canta Sabiá, de Rita de Cássia, né? Também valorizando artistas nordestinos, né? E também fazemos um pouco de dobrados, essa coisa mais cultural, mais enraizada de banda, né? E na primeira Retreta nós inserimos os alunos, músicos novos, né? O repertório mais voltado para eles. Agora, hoje e na Retreta de amanhã é esse repertório mais diversificado para atender o máximo de pessoas. Mas muito obrigado, parabéns pelo seu trabalho e obrigado pela gentileza. Obrigado também. Valeu, vamos continuar acompanhando aqui a nossa Filarmônica Coronel Antônio Xavier. Muita gente aqui, ó. Gente que vem de fora, gente que vem picuiense ausente, né? Rever a família, os amigos, né? E Picuí é uma terra maravilhosa. Pessoal hospitaleiro. Vamos acompanhar, pela mão. Onde Canta Sabiá é raiz do Nordeste. Arranjo também de minha autoria. Então vamos lá. Olha a homenagem da Filarmônica a Rita de Cássia.
Patrimônio cultural da nossa cidade. Parabéns, maestro, pela homenagem a Rita de Cássia.